Distribuição Califórnia. Quero falar com você. E aí, parceiro? E aí? Legal? Beleza? E aí, parceiro? Versão brasileira, Wood Video São Paulo. Ei! Opa! Pega isso aí! Como é que é? É pra eu pegar o quê? Cala essa boca! Pra eu pegar o quê? E pega logo! Thank you.
Com licença, senhorita. Qual é o seu nome? Você vai ficar numa cela com a turminha do bem. Ah, não. Aí, chefe, logo uma cela cheia de budistas? Ele mexeu nas minhas coisas. Bonitinha essa sua filha. Como sabe que é minha filha? Está escrito aqui. Nunca mais toca nas minhas coisas. Ei, você fuma? Não. Não queremos saber de maconha aqui. E essa aí é a minha cama. Tudo bem. Eu só não quero te irritar. Não tem sujeira aqui. O que está querendo dizer? Porque é um lugar limpo. Eu não vou querer que você ferre com tudo. É isso aí. É você lutando na foto? Como é que é? Aí, no seu diário com os chineses. São tailandeses. Foi em Bangkok faz uns 20 anos. Sério? Lutou boxe lá? É. E você ganhou? O que quer saber? Sabe o que é? Às vezes eu acho que a única forma de me manter longe das encrencas seria ir para outro lugar. E eu só sei lutar mais nada. É, mas lá você não sabe de nada. Ah, é? Você não sabe como fazer. Ele tem um ótimo soco e até bem rápido. Quando ele luta, ele sabe se virar bem, mas sem técnica. Acabou o sol? Não, está ali. É verdade? É verdade, você não é nada. Como assim, nada? Não, nada, você é um grande nada. Ah, é? Lembra da marcenaria? Lembro. Segue, por favor. Qual é o seu problema? Nada mais que o seu. Aê! Filho da mãe. Droga, o que foi isso? O meu cotovelo. Nem um pouco de técnica. Atenção. Centro-Rose. Batida. Laganath. Rodrigues. Com você. Prometeu que ia ficar longe de confusão. Escuta, Mamita, eu não quero que se preocupe comigo. Eu aprendi a lição e quando eu sair eu vou procurar um trabalho. Eu prometo. Você sempre diz isso. Como é que você vai conseguir um trabalho? Sempre acaba andando com as pessoas erradas. Se ao menos achasse uma coisa que gosta de fazer. O problema não é achar um trabalho que eu gosto de fazer. O problema é descobrir um jeito de eu ficar rico. Você está falando como um patife, não como um homem. Você tem que mudar seu modo de pensar agora. E se você não mudar, é melhor ficar aqui. Tem um campo na Tailândia, Phuluk Banyai. É o melhor campo de boxe tailandês do mundo inteiro. Só tem campeões. Você perderia até contra um menino de 10 anos. Luta fácil. De 10 anos? Tá brincando. Você acha? Vou te falar uma coisa, Ryan. Lá você não é sequer um homem. Ah, é? Como é o nome do campo? Phuluk Banyai. É como o Real Madrid no futebol, entende? Primeira parte. Não. Continua, eu quero ouvir. Não importa. Por que não importa? Você nunca termina uma conversa. Essa aqui já era. A regra número 1 é paciência, Ryan. Aí, Jean, o que você acha da gente treinar qualquer dia, só nós dois? Eu não tenho luvas. E além disso, você pode me machucar.
Regra número 2 é treinar, treinar, treinar. E você nem sabe o que é isso. Muito bem, levante agora. Você é destro? Vai, calma, calma. O joelho não deve ficar tão aparente assim. Ó, calma, calma. Ah, eu disse o joelho. Não pode ficar tão aparente. Alugar, alugar, alugar. Vermelho, vermelho, vermelho. Bastante, bastante, bastante. Provar, provado, provando. Mamita, eu conheci uma espécie de orientador. Ele me ofereceu um bom trabalho na Tailândia. E eu sempre quis ir para lá. Quando eu sair daqui, eu vou procurar um trabalho para pagar minha passagem. Sinto sua falta. Com amor, Rayan. Vai, força, muito bem, muito bem. Vai, isso. Acabaram de lutar boxe? Ah, sim, acabamos. Eu estou muito velho. Vem, senta aqui. Eu vou te mostrar uma coisa. Todo mundo tem seus segredos. O que é? Não é bonito? Essa capa aqui, ela foi feita pro Rádio da Noite, mas nunca foi usada. E o que é o Rádio? Essa coisa aí? É um estádio. Como o Lumpini. É a meca do Muay Thai. É mesmo? E por que está me falando isso? Porque eu quero que você se lembre. Agora com você. O que está escrito? Choque de. E o que significa? Logo vai descobrir. Ah, qual é? Não escreveu nenhum palavrão, né? Ei, Ryan. Eu não te ensinei nada. É claro que ensinou. Não. Nada. Eu só mostrei que era possível. Mas eu não estou pronto. Mas está quase. Você está pronto para aprender. E isso é bom. Isso é bom. O endereço está na primeira página. Mas não sei se ainda é lá. Eu prometo que acho sua filha. Mas tem que entregar pessoalmente a ela, aqui, né? A mais ninguém. Pode deixar. Não tem mais nada para me dizer? Ah, sim.
Tá escrito aí. Vou sentir saudade. E o que é isso? Espero que esteja tomando a decisão certa. Quando chegar lá, vai ter que se virar. O que foi que fez? Não. Eu não mereço isso. Eu não mereço. Vai para qual hotel? Pro Luke Banhai. Luke Banhai, de Bangkok. É. Luke Banhai, vamos. Bate bom? Como é que é? Bate bom. Mulheres bonitas. Lindas. Nossa, muito sexy, hein? Sexy, é. Eu sou um boxeador, Luke Banhai. Ah, boxeador. É? E chegamos. Ginásio Luke Banhai. O taxímetro marcou 229 barradas. Obrigado. Eu que agradeço. Valeu aí, amigão.
Eu quero ver. Café! Tem, nada de gringos. Não, eu vim pra lutar. Não, eu quero lutar. Pode ir embora, vai embora. Vai embora daqui. Dá o fora. Bom dia. Eu quero esse. Isso? É. Esse. É. Não, não. O que é que você está fazendo aqui, hein? Você não entendeu? A gente não quer você aqui, tá? Vai embora. Eu não vou sair daqui. Tá bom? Tá bom. Então você fica atrás da linha, tá? Bom dia. Quem é aquele cara? Ele está ali já faz 3 dias. Acho que ele quer lutar. Ele é americano? Eu não sei. Estou achando que ele é francês. Está chovendo muito. Será que vocês têm algum tipo de quarto de hotel? Bom dia. Bom dia, senhor. Será que eu posso usar o banheiro? A coisa não tá boa. Pode sim. Obrigado. Aí, você, a minha mochila! É a minha mochila! Ah.
Olha, você não pode mais ficar no campo. Por quê? Eu quero lutar. Eu quero lutar. Eu quero lutar boxe, eu quero lutar. Nada de estrangeiros nesse campo. Tem que ir para um campo de estrangeiros. Você vai acabar trazendo mulheres para cá e eles não gostam disso, hein? Você vai embora, por favor. Não. Você não entendeu. Eu não estou aqui por causa das mulheres. Eu quero lutar. Eu quero boxe. Eu posso mostrar que eu sei lutar. Vamos lá, uma chance. Eu quero lutar. Eu quero treinar e eu quero lutar. Ok, você quer lutar? Mostre. Calcor. Vamos, lute, lute. Você não quer lutar? Vamos, lute. Acho que você não tem dinheiro. Não tenho mesmo. Não tem. Mas eu trabalho para valer. É mesmo? É. E está disposto a fazer qualquer coisa? Sim, senhor. Está bom. Senhor, obrigado. Aqui é o dormitório. Legal. Como é seu nome? Ryan. E o seu? Café. Igual ao café. Ah, bem legal. Não é. Tá bom. Fazendo? Eu vou correr. Não, você não corre. O pai disse que tem que limpar aqui. Você tem que puxar tudo assim. Entendi. E aqui. E daí aqui dentro. Isso! Vai pra cima dele! Vai pra cima, todo mundo! Agora concentra, isso mesmo! Pra você isso lavar. Isso. Acabei. Vai!
Esse é o campeão do rádio da Noé. O grande campeão. Aí, aí. Qual é o problema? Não, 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 não briguem, não briguem. Pare com isso. Pare, pare. Vem pra cá. Escuta uma coisa. Eu não sei o que você quer. Mas eles não querem pessoas como você por aqui. Você tem que aprender uma coisa. Eles só respeitam o dinheiro. Se você conseguir provar que consegue ganhar muito dinheiro para eles, pode ser que eles se deixem ficar. Mas até lá, fique de bico fechado, falou? Faço um pedido, é isso? Querida mamita, eu tô na Tailândia já tem um tempo. A minha vida tá cada vez melhor. Eles me tratam como um príncipe. Eu penso em você todos os dias. Em breve te devolvo o dinheiro. Não é assim. Deixa pra mim. Beleza, valeu. Obrigado. Café, me faz um favor. Pode me levar num lugar? Estádio Rádio Damnoi. Thank you.
que querem aqui? Posso ajudar? Eu não sei com quem ele quer falar. Espere aqui, por favor. Obrigado. Eu estou procurando pela Kim. E ela mora aqui? Me disseram que a Kim mora aqui. O que, que ele quer? Ele quer falar com a senhorita Kim. Pode deixar. Oi. Olá. A Kim não está. O que quer com ela? O pai dela mandou isso para Kim. E eu quero entregar para ela. Ah, trouxe um presente. É. Tudo bem, pode entregar para mim. Ah, eu sinto muito, eu não posso. Eu mesmo tenho que entregar. Eu posso esperar aqui? Ah, não. Não pode esperar aqui, não. Tá bom. Tá bom. E você sabe onde eu posso encontrá-la? Não sei. Tá bom. Tá bom. Obrigado. Filho da mãe. Idiota. Muito obrigado. Não há de quê. Eu não encontrei ela. Não se preocupe. Ele me falou onde é que ela trabalha. Fundação Swan Kyu. Seja bem-vindo. Oi. Eu posso falar com a Kim, por favor? Ah, Kim. Claro. Por favor, espere aqui. Ela está aqui? Está. Eu vou chamá-la, só um momento. Obrigado. Obrigado. Bem-vindo. Oi. Conheço você? Talvez seja um choque para você. Foi o Jean que me mandou aqui. Isso é para você. O que é isso? O diário do seu pai. Não quero, obrigada. Ele não deve ter falado, mas ele abandonou minha mãe e eu. Leia mesmo assim. Eu não sei, eu não conheço a história. Mas o que eu sei é que seu pai tentou muitas vezes escrever para você. E para falar a verdade, ele é um bom homem. Da última vez que eu vi tinha 5 anos. Eu nem me lembro dele. Você entende? Veio aqui para nada, assim como eu. Espera aí. Não vá embora antes de me escutar. Me desculpe. Continue. Eu não vou deixar o diário, porque você jogaria ele fora. Vamos dar um tempo e você pensa a respeito. Se você quiser ler, você liga para mim. Por enquanto, eu estou no campo de boxeadores. Tá, eu conheço. Combinado? Então, até mais. Estrangeiro! E aí, estrangeiro, quer lutar comigo? Quero. Quer lutar? Tá. Thank you.
Vamos dar uma chance a ele. Tá, pode deixar. Ryan? Sim. Ah, mestre. Amanhã de manhã você vai correr com os boxeadores, entendeu? Sim, muito obrigado. Continue limpando. Obrigado. Aí. Choque de? Café, o que significa choque de? Você tem uma tatuagem e não sabe o que significa? É boa sorte. Boa sorte? Quem fez em você? Um amigo. Sejam bem-vindos. Saudações. Sim. Quantos lutadores? Ah, sim. Nós temos muitos no momento. É, dá pra ver. Olá. Saudações. Sente-se. E aí, Café? Tudo bem? Quem é o cara? Ah, ele não é um cara. Ele é o Sr. Amor. É muito importante. Ele é um empresário. É. Quem é o estrangeiro? Ele é um francês. Kim Yun trouxe ele. Ah, a maioria dos estrangeiros Sim. que eu vi não se comporta muito bem. Para o bem de todos, eu quero ele fora daqui. Pode deixar, eu vou cuidar disso. Levante e venha cumprimentar seu irmão. A programação está Sim. pronta. Sim. Esteja pronto também. Sim. Vai. Ryan, o Sr. Amorne quer você fora do grupo.
Eu sou treinador faz mais de 10 anos. Eu reconheço um campeão quando vejo um. O Sr. Amorne organiza lutas no Bintin Chai. Então é fácil. Se você vencer, fica. Se perder, vá embora. Tá bom. Você entendeu? Entendi. Saudações, saudações. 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 E aí, como você está? Eu estou bem. Essa é minha esposa. Tudo bem? Olha. Aquele é Japê, o campeão. Ele vai lutar contra Somba. Quando? Logo. Boa sorte. Assim. Você tem que se lembrar dos golpes que você aprendeu. A força vem de dentro. Lembra? Tá tudo bem. Ele não tem o espírito de um lutador. É um fracasso. Isso. Senhores, vocês conhecem as regras. Lutem! Chuta alto, Ayane. Isso. Bam, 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 bam. Chuta alto. Mantenha a guarda erguida, Ayane. Cotovelos posicionados. Se lembre da respiração. Não esqueça das minhas recomendações. Lutem! Oh,
Desculpa. Você perdeu. Eu sinto muito. Você luta bem, mas não é forte o bastante. Tudo bem, eu vou para casa. O que você acha? Luke Banyai é sua casa. O quê? Luke Banyai é sua casa. Você pode ficar, Ryan, mas vai ter que dar muito duro. Ei, boas notícias para você. Não vai ter que limpar os banheiros. É, tô sabendo. Vou sentir sua falta. Também vou sentir sua falta. Obrigado. Chegou a nova programação? O gringo, ele está dentro. Quê? Logo você vai lutar, Rayane. Thank you.
Estádio Radiant Danone. Você é um campeão, por que não luta aqui? Eu sou asmático. Ah, viu? Por isso não posso lutar. Eu sinto muito. Tudo bem, eu não ligo. Que surpresa. Achei que não gostasse de luta. Não gosta de ver crianças lutando. Eu fiz aposta. Você não pode aqui. Eu não. Você. Você está enganado. Eu não fiz aposta. Mas eu não quero. Eu prefiro não. Eu quero ficar sozinha. Ok. Tá me devendo essa, hein? Onde é que você se meteu? Eu te procurei por todo lado. Eu precisava respirar. Fala a verdade. O que é que aquele gringo queria com você? Nada. Ah, nada. Eu não acredito em você. Você sabe que eu não acredito nesses estrangeiros. Basta olhar o seu pai. Babá. O que aconteceu? É, eu esqueci de contar, pai. É que apareceu um francês lá em casa perguntando da Kim. Ele disse que tinha uma coisa para entregar para ela, que o pai dela tinha mandado. Ele é um boxeador. Fica cada vez melhor. Ah, mas pode deixar. Se ele se aproximar de novo daqui... Ah, eu... para com isso. Você não vai fazer nada. Eles me disseram que ele traficava heroína. Eles? Quem são eles? Leia o diário. Assim você vai saber o lado dessa história. Ele escreveu uma porção de cartas para você. E você não respondeu nenhuma. Eu nunca recebi uma única carta. Eu já vou. Alô, sou eu. Olha, eu estou precisando de uma informação de um gringo, é um francês. Ótimo te ver de novo. Por que você não ligou antes? É que eu não sabia se queria te ver de novo. Will Watt? Sim. Gostaria de agradecer a você por minha filha. Qualquer um teria feito o mesmo. Eu não estou falando sobre aquele Alan.
Mas foi gentileza sua não levá-la para me ver. Esfrie a sua cabeça. Fique calmo. Faz 15 anos que eu estou descansando. Ela agora já é uma moça e trabalha na minha fundação. Ainda no mundo dos negócios? É. Mas agora os tempos são outros. Bom, eu arranjei um quarto para você. O dono é meu amigo. Eu acho que você vai ficar bem acomodado. Muito obrigado. Isso! Chuta! Um minuto! Mais alto. Vale para Rayene. Correspondência. Pode ler. Obrigado. Ah, imigração. Não querem renovar o meu visto. Ora, não esquenta. O senhor Amor vai cuidar disso. Não sei, não. Pois devia. Ele resolveu tudo para mim. Ah, é? E por isso limpa os banheiros? Não. Se você soubesse de onde eu venho, limpar banheiros é uma honra. Sou feliz. Eu não tenho preocupações. Você sabe o que é um intocável? Não. No meu país, a vida de um intocável vale menos que a de um cachorro. E eu era um intocável. Eu vivia num inferno e eu queria escapar dali. Um dia, abri a mala de um carro. Era o carro do Sr. Amor. Então, eu me escondi lá, um pouco antes de chegar na fronteira. E ele me achou e não falou nada. Ele salvou minha vida. Ele me trouxe para cá. Sabe, o Sr. Amor é um grande sujeito. Ótimo. Mas eu não quero pedir nada para ele. Só vai levar 2 dias. A gente cruza a fronteira e 12 horas depois tem seu visto novo. Acredite em mim, todo mundo faz isso, todo mundo. Birmânia. Thank you.
Nunca imaginei. หนาและนุ่มภาคตะวันออกภาคตะวันออกภาคเหนือภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้ Estádio Omnoi Naquele ali é você, a sua luta. Os jogadores odiaram essa luta. Minha programação está arruinada. Droga! Mas ele venceu. Porque teve sorte. E eu acabei perdendo 10 milhões. Eu falei, ele luta como um branquelo. Ele não tem espírito em luta. É só um gringo brigando. Devia ter vencido por nocaute. Não liga para isso. Para conquistar o público logo de cara, use o seu cotovelo desde o começo, no primeiro round. E bata com força. Abra a cabeça dele ao meio. Aqui não se pode usar o cotovelo até o terceiro round. Isso é para satisfazer os apostadores. Você não deve se importar com apostadores. Vá para cima do cara e faça com que eles percebam você. É por isso que está se matando como todos os brancos? Por favor. Confie em mim. Eu sei. No primeiro round. Bum! Tem mais 60 mil boxeadores aqui, Ryan. Espero que você não seja mais um. Ô, garçom, mais uma. É melhor parar. Ei, você. Oh, tô falando com vocês, é melhor baixar um pouco o volume aí. Deixa pra lá, tão bêbados que nem você. Eu não tô bêbado, estou comemorando. Eu sei. Alguma coisa tá errada. Não. Tem não, Ryan. Estraguei a minha vida.
A Maria foi para a cadeia. Eu tenho dinheiro, não sei o que fazer para recuperá-lo. E tive uma esposa maravilhosa que morreu quando estava preso. Uma filha que nunca respondeu as minhas cartas. Mas fala isso, tudo bem. Sua filha leu o diário. Ela ficou chocada. Ainda não encontrou com ela? Sim. Sinto muito. Eu sinto muito, eu estou agindo como um bobo. Belo exemplo que eu sou. Uma bela droga. Tá tudo bem, só precisa de um banho agora. Senta. Tira a roupa que eu vou ligar o chuveiro. Esse é o meu tempo. Sempre vim aqui antes de uma luta importante. A última vez fiquei ainda mais tempo. Mas ninguém me ouviu. E eu perdi. Nunca me recuperei. Eu fiz dois pedidos na cadeia. Um deles já se realizou. E é você. E você sabe qual é o outro. Um dia, uma garota veio aqui. Um anjo. Bem, um anjo que alguém havia contratado por uma semana. Quando me aproximei da mesa deles, ela olhou para mim e o meu coração parou. O dela também. Um daqueles amores à primeira vista que só acontece uma vez aqui. E quando o cara levantou para fazer uma ligação, eu levantei direto. E sequestrei sua mãe. Comprei esse restaurante pra ela. Eu queria fazer uma coisa certa na minha vida. Tá compensado o tempo perdido. Torneio no estádio Amor. E aí? Feliz? Sim.
Eu sempre disse a verdade. Tenho más notícias para você. Se vencer a próxima luta, vai ser Rádia da Noite. Como é que é? Sério? Caramba! Eu não quero perder tempo. Tudo que você tem a fazer é pagar sua dívida. Mas qual dívida? O negócio da gente era as pedras. Diamantes, esmeraldas. A alfândega francesa achou 5 quilos de heroína pura em minha mala. Vocês plantaram em minha mala. Eu odiei você. Por um longo tempo. Cada dia, eu pensava em como matar você. Mas eu só quero a minha parte. Pro resto, já é tarde. Isso é tudo que eu posso fazer. Eu sei que você entende. No final desse mês, você vai voltar para o seu país. Eu vim em paz. E você quer guerra? Mestre, saudações. O senhor viu o Quang? Não vi. Por favor, você viu o Quang? Não tem nada para fazer na cozinha. Vá assistir TV. Deixa eu te ajudar. Café. Você viu o Quang por aí? Não, ele não está aqui. Todo mundo está me dizendo a mesma coisa. Kim Yu mandou ele embora. O quê? Lutas ilegais. Elas são duras. Mas se ganha muito mais dinheiro. E daí? Daí que às vezes Kim Yu não liga. Mas Quang estava lutando muitas vezes na mesma noite. Ele me disse que estava doente. Ele podia até morrer numa luta ilegal. Acredite, eles não dão a mínima. Quang era o campeão da turma. Ninguém nunca derrotou ele. Sabe onde eu posso encontrar ele? Não. O que está acontecendo? Hã? É a polícia? Boa noite, senhor, senhora. Boa noite. Receio que tenhamos um problema com o cavaleiro. O que está acontecendo? Vocês não vão poder subir agora. O que está acontecendo? É, senhor, por favor, eu não posso explicar, mas vocês não podem subir agora. Tudo bem, tudo bem, por favor, tudo bem. Por favor. Senhora, por favor, espere. Por favor, senhora. Vai. O que está acontecendo? Eu não sei o que está acontecendo. É um engano. De polícia, senhorita. O que está havendo? Por que estão levando meu pai? Não façam nenhuma besteira. Você saia quer do me caminho, dizer? Por favor. No telefone eu disse que era para não virem. Agora que te achei, vou grudar feito cola. E aí? Olá. Tudo bem? Tudo bem. 50 numa sala. Não dá tempo de se entediar. Vamos falar sério agora? Por hora está tudo bem, acham que eu tenho dinheiro. Mas em breve as coisas pioram. Te arrumo um advogado. É inútil. Acharam cocaína em meu quarto. Não foi açúcar. Alguma ideia?
Duas vezes a mesma coisa. Esperava uma reaparição mais elegante. Eu vou te tirar daí. Não mova uma palha. Não faça nada, ouviu? Continue lutando. Eu mesmo vou dar um jeito. Não faça nada também. Não dá para deixá-lo aí. A gente não vai deixá-lo. Sabe quanto custa uma fiança na Tailândia? Não. 1 milhão. O quê? 1 milhão. Tá bom. Onde vai? Deixa pra mim, eu sei quem organiza lutas ilegais. Bem, as regras são simples. Não há regras. A luta termina quando um lutador é nocauteado. Eu pretendo apostar um dinheiro alto em você. Quero que saiba que vai receber 20%. Quantas lutas ilegais? Como é que é? O ferimento no rosto são de quê? Quantas lutas fez para me tirar de lá? Não sei do que você está falando. Eu não sou nenhum bobão. Como foi que pagou a fiança? Hã? Que droga, Rayane! Eu disse que ia dar um jeito. Agora ele pegou você pelo pé. Esqueça o Rádio da Noite. Pode esquecer. Aí. Do que você está falando? Escuta aqui, eu não dou a mínima pro Rádio da Noite, ouviu? Eu não dou a mínima, escutou? Tem outros lugares que eu posso lutar ainda. É, mas é lá que acontece. O resto do mundo não é importante. Se você perder a sua chance, vai acabar igual a mim. Veja. Droga, para o carro aqui. Eu preciso de ar. Merda. John. John. Café! Café!
Adeus. Eles não te querem mais aqui. Voltando. Ryan. Mesmo se ele pudesse nos ligar a isso, nossa organização estaria limpa, entendeu? Por isso é que eu deixei você administrando tudo. O seu Ryan agora luta para o Will Watts. É, eu sei. Mas ele achou que estava me ajudando. O que está acontecendo é culpa minha. Eu nunca pedi nada a ninguém, mas... me ajude, por favor. Vamos lá, vai ser agora. Eles pegaram todo mundo, ok. Obrigado. Está feito. E o Ryan? Lá fora. Muito obrigado. Oi. Ah. Oi. Tudo bem? É. A festa está ótima. Divirta-se. Ei, Jean. Ei. Fala, Jean. Boa sorte. Boa sorte, cara. Eu não gosto de bar. Eles me lembram os tempos difíceis. Escuta, eu quero falar com você um pouquinho aqui fora. Tá bom. Olha, fica à vontade. Sente-se aí. Divirta-se. Ela falava. Ah, é? Eu não sabia. Lembra? Lembro. Eu quero que use. No rádio da noite estarei lá. Escuta aqui. Ela aqui. Prometo uma coisa. Vai escutá-la sempre. Mesmo quando ela não falar nada. Tudo bem. Obrigado. Estádio Rádio Danoi. E quem está lá em
Entregão das Flores é o patrocinador. Vejam, Sun Chai Ratanan Suban é o maior empresário da Tailândia. Conhecem as regras. Qualquer golpe não autorizado será punido. Quando o sino tocar, afasta-se. Vamos lá?
prêt aujourd'hui dans ma vie. Depuis je laisse faire le temps, j'ai pu éviter le pire. Seis meses depois, Ryan conquistou o cinturão de campeão do mundo de Muay Thai no Thomas & Mack Center em Las Vegas. Que tout ce qui se fait bien, notre époque, y a pas de secret qui ne risque rien à rien. Croire en moi, gérer ma vie, me bouger, c'est vrai beau, pour ça que rien ne m'étonne. Inch'Allah, j'atteins les étoiles, et si j'ai tout fait maintenant, cherche ma sortie. Souhaite-moi bonne chance, mais ça pend du choc-tic. J'irai où ma vie,